Olá meninas, tudo bem? Hoje venho compartilhar com vocês sobre um assunto que eu tenho certeza que vocês gostam e que eu tenho tentado me aprofundar cada vez mais para poder trazer para vocês uma maquiagem um pouco melhor, um pouco mais bem feita. De hoje a gente vai conversar sobre sombras de transição. Sombras essas que ajudam na preparação de esfumado, na marcação de um côncavo. E depois do vídeo da automaquiagem que eu fiz com a Joyce, que vocês acompanharam, muitos de vocês pediram para eu compartilhar as dicas, como que eu tinha feito esfumado, porque no vídeo em si eu não mostrei muito pra vocês, eu mostrei mais em relance. Reuni um pouco do que eu sei, reuni os produtos que eu tenho que ajudam nessa questão de transição, base de sombra e vim compartilhar com vocês. Postei uma foto lá no Instagram, no Facebook, @tudabeleza, de uma sombra que eu tinha encontrado no momento que eu tava arrumando minhas coisas, fazendo uma faxina geral. Eu tava em busca da MA07, se não me engano é essa sombra da Vult, que inclusive eu usei no dia da Auto Make, que a Joyce indicou, falou que é muito boa pra usar como base, sombra de transição. Mas aí eu encontrei uma aqui em casa perdida, que é a MA01, também da Vult, sombra unitária. Muitas meninas comentaram que já usa essa sombra, que gosta dessa sombra pra fazer esfumado. E de fato, desde quando encontrei, tenho usado direto e é muito boa. As sombras de transição são as sombras que ficam entre médio e claro. Elas não são sombras muito escuras. É aquela sombra que fica no meio do caminho, que fica aqui entre a parte da sobrancelha e aqui na pálpebra móvel, que servem para marcar o côncavo e ser base de todas as outras sombras que venham depois. As paletinhas de sombra que a gente compra sempre tem uma sombra intermediária, uma sombra de transição. Pelo que eu pesquisei, a sombra de transição não precisa ser necessariamente só marronzinho ou só begezinho. Ela pode ser qualquer cor, desde que ela seja um pouco mais clara do que a sombra principal que você vai usar. Por exemplo, uma maquiagem verde. Você pode sim usar um marronzinho bem clarinho e depois você vem com um verde mais claro, um verde intermediário, um verde mais escuro. Ou você começa a marcar seu côncavo com verde mais clarinho da palheta e aí sim você vai subindo, mas vai ser a partir dela que a gente vai encaixar as outras sombras e aí criar aquela tal transição, aquele esfumado mesclado. A sombra de transição tem que ser sempre opaca. Se for cintilante, ela não vai dar esse efeito natural. E outro detalhe para destacar é o pincel. O pincel para sombra de transição tem que ser sempre aquele pincel de esfumar mais amplo, mais largo, porque ela vai ser a base de todas as outras sombras. Quanto maior o pincel, maior será a abertura e assim encaixar as outras sombras. Eu vou mostrar para vocês aqui algumas opções de sombras de transição que eu tenho. Essa aqui é o mais tem usado, é a MA01 da Vult, a sombra unitária, e ela é um tom de marrom puxado pro cinza. E dá pra você fazer base em todos os tons de pele. É bem pigmentado, tem usado muito, tanto na sobrancelha quanto para fazer a base do esfumado. A próxima é essa aqui, Trufa Opaco, da Contém 1 Grama. Ela é unitária também. Essa aqui, inclusive, foi a amiga Joyce que comentou lá no Instagram. Ela é um pouquinho mais fria, mas também é ótima para fazer transição. Essa aqui é a Marrone, da Quem Disse Berenice. Eu tenho ela já um tempinho e eu fazia isso com ela, mas eu nem me ligava muito. É um marrom bem clarinho. Também é opaco, bem confortável, bem macio. A próxima opção que eu vou mostrar pra vocês é essa da palheta Lovely Nude, que tem esses dois tons aqui, ó. Tem esse marrom aqui que é mais clarinho, ó, e tem esse aqui que é o marrom mais escuro. Eu usaria esse marrom mais claro aqui pra fazer a transição. Porque esse aqui eu usaria em seguida. Mas também são sombras bem macias, fáceis de esfumar. E a outra paleta que eu tenho aqui pra dividir com vocês é a Diva, é 01 da Vult também. E muita gente comentou comigo, inclusive até a Joyce, que esse tom de marrom clarinho aqui seria referente ao 07 da Vult. E de fato é bem parecido. Então, pra quem também não encontra a MA07, é só usar esse tom aqui de marrom. Como vocês podem ver, todos eles se parecem. Também é uma ótima opção para fazer transição. Então, já tô aqui sem maquiagem. Vou preparar aqui junto com vocês essa questão de marcar o côncavo, de usar a sombra de transição. E eu vou começar pelos olhos. No dia da automaquiagem foi assim: a gente preparou primeiro os olhos, depois a pele. Coisa que eu não tenho muita prática, eu gosto de preparar a pele primeiro e depois os olhos, porque parece que quando eu tô fazendo os olhos primeiro, a minha sensação é de que tá ficando tudo horrível, que não vai ficar legal. E eu sinto que quando a pele tá toda preparada e eu vou fazendo os olhos, eu já consigo ver vida alguma coisa. Mas enfim, vou começar aplicando o Prime para os olhos. Ou a gente pode aplicar corretivo. Eu, particularmente, uso muito corretivo cremoso. Mas eu tô aprendendo, tô me adaptando também a usar a Prime. Vou usar essa daqui, a versão branca da Ruby Rose. Além de fixar, de certa forma, eles ajudam a esfumar a sombra. Há quem já comece a marcar o côncavo, a aplicar a sombra de transição, mas eu vou aplicar uma sombra bege opaca, desde a sobrancelha aqui até aqui embaixo, para já deixar a sobrancelha destacada, né, com aquele ar iluminado, e assim ajudar nesse esfumado, nessa transição. A gente vai conseguir visualizar um pouco melhor essa sombra que vai estar aqui no meio. Vou pegar um begezinho dessa paleta aqui da Mega Nude, um bege bem claro.
as batidinhas aqui, ó, assim, abaixo da sobrancelha. Essa paletinha de sombra aqui é daquela gama de marcas baratinhas. Ela não tem uma pigmentação power, já fiz resenha aqui no canal, mas ela quebra muito o galho. É uma paleta baratinha, a gente, obviamente, eu já falei isso pra vocês, eu não espero nada mirabolante de um produto baratinho. Mas ultimamente esses produtos têm nos surpreendido e quebra o galho sim. Tem gente que reclama que esfarela muito, mas gente, eu não vai exigir muito. A sombra de transição que eu escolhi é a MA01 da Vult. O pincel de esfumar precisa ser amplo e largo. E uma opção que eu gosto muito, que desde que eu comprei também tenho usado bastante, é o 15 da Vult. Pega bastante, tira o excesso, nunca depositar toda a quantidade, porque senão acaba marcando. Você vai depositar de leve aqui no canto externo e vai trazer. O primeiro ponto que você vai encostar vai ser aqui, ó, no final da sua sobrancelha, no final dos seus cílios, com o movimento de vai e vem e aquele de rodopiar o pincel, como vocês já sabem. E eu tenho um leve inchaço aqui no canto interno dos olhos, o que acontece? Essa sombra de transição eu vou trazer até aqui esse início. Eu acho que isso daí é tradicional, acho que todo mundo faz isso, né? Uma dica legal também é deixar um espelhinho aqui, ó, bem abaixo do seu rosto, que a gente vai ver exatamente a marcação do côncavo. Você vai, ó, é vai e vem e ir rodando o pincel. Se passar desse finalzinho aqui, não tem problema que depois a gente corrige com o corretivo, então vai ficar bem certinho esse final. E a questão da sobrancelha pode avançar também, porque depois a gente ilumina de novo, a gente retoca. Pelo menos eu acho que pode, né? Eu tenho feito assim. Ó, eu acho que já tá bom, não vou carregar muito não, porque a gente vai usar outras sombras. Na verdade, nesse vídeo aqui eu vou colocar só mais uma e eu escolheria um marrom mais fechado, mais quente. Essa paletinha aqui é aquela Divino da Candy, da Eudora, eu sempre confundo, da Eudora. E aí pra aplicar agora essa segunda sombra dentro da sombra de transição, a gente procura um esfumado menor, porque como ele vai ficar dentro, ele não pode ultrapassar essa sombra de transição. Eu vou escolher esse daqui, da Candy Berenice, ó, é menor do que esse aqui da Vult. Vou misturar esses dois tons aqui, mas é qualquer marrom, qualquer outro tom que vocês queiram usar. Agora eu vou vir aqui dentro, sempre no côncavo, canto externo, trago pra dentro. Vai seguir essa sequência de as próximas sombras, sempre um pincel menor pra ficar uma sombra dentro da outra. Vou terminar aqui, né, porque senão me perco. Vale destacar também que é algo que requer muita paciência. A gente vai rodopiar muito o pincel pra deixar o negócio esfumado. Dependendo da pessoa, se for igual a minha, é capaz nem de ficar 100%. Mas vai ficar um negócio ainda melhor, ainda mais direitinho. Eu ia parar por aqui, mas eu vou pegar um mais intenso, um mais esfumado, quase preto aqui da paleta Lovely Nude, com um pincel de esfumar menorzinho. Esse aqui é o E25 da Sigma, mas pode ser qualquer outro que você tenha. Depois tá aqui dentro desses dois esfumados que nós fizemos, ó. Vou depositar aqui no canto externo e vou trazer pra cá. Vocês vão perceber, vocês vão visualizar que ele tá dentro de todas as outras sombras. Pra finalizar esse esfumado, eu volto com aquele primeiro pincel e vou varrendo tudo aqui. Ou você pega um pincel limpo, que eu acho que é melhor ainda, pra você dar essa varrida aqui, ó, no topo. Eu vou finalizar a pele aqui e aí vocês vão conseguir visualizar um pouco melhor esse esfumado aqui. Eu, na realidade, eu só consigo visualizar quando tá tudo finalizado. Loving you so, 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 so. The way I used to love you, no, I don't wanna know, no, no, no. Who's taking you home, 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 home? I'm loving you so, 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 so. The way I used to love you, oh. Finalizada, meninas, e agora sim eu consigo perceber um pouco melhor os olhos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero ter passado pra vocês aquilo que eu sei, aquilo que eu pratico na minha vida, aquilo que eu entendo. Não é algo profissional, não é um conteúdo de uma maquiadora. Eu espero que de alguma forma tenha ajudado, de alguma forma eu tenha cooperado pra esse aprendizado que tanto. Depois me contem se vocês têm alguma outra dica pra poder compartilhar nessa questão de marca côncavo, de sombras de transição, além das que eu mostrei aqui no vídeo. Então foi isso, meninas, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de clicar aqui no gostei pra eu saber que você gostou desse conteúdo. E a descrição de todos os produtos, como sempre, estará lá no Tour da Beleza, o blog, o link do blog sempre tá aqui embaixo. Então foi isso, meninas, vou ficando por aqui. Grande beijo, fique com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!